mostrar pra vocês o que é o verdadeiro poder. Cuidado, descarregando. O supertrem está muito danificado. Envie os Zords de resgate. Os Zords de resgate. Vamos ter que abandonar o supertrem? Não temos escolha. Andem! Módulo Megazord, Flash Beat! Você já usou toda a sua energia e seu tempo. E agora, minha irmã, a cobra em suas costas, irá terminar o serviço. Eu acho que eu vou ajudar um pouquinho. Abre Lightspeed Megazord! Ativar! Esse seu sabre não funciona contra mim. Todas as suas armas juntas não são páreo pra mim. Porque eu, diabólico, sou invencível! O Solar Zord está de volta em ação. É a seu serviço. Ryan. Ryan, você não pode estar aí. A cobra...